uma carreira política promissora. Uma trajetória que começou nos anos 90 e que hoje carrega na vida pública 2 mandatos de vereador por João Pessoa e 4 como parlamentar estadual. Trócoli Júnior, do Partido do Prós, que no Impressões fala de momentos que marcaram a história como político e a paixão por esportes náuticos. Então, quer saber mais do parlamentar? Acompanhe agora o Impressões. Olá, então a nossa conversa a partir de agora é com o deputado do PROS, Trócoli Júnior, Humberto Trócoli Júnior. Seja bem-vindo ao programa Impressões, como a gente começa já falando um pouco da família, onde é que o deputado nasceu, seus pais. Inicialmente, abraçar a todos os telespectadores da TV Assembleia, a minha alegria de poder participar desse quadro importante para que a sociedade conheça e seus representantes aqui na Assembleia Legislativa. Sou filho de João Pessoa, filho de Humberto Trócoli, ex-sargento do Exército, hoje advogado e defensor público aposentado, e da dona de casa, dona Inaíse Evaristo Trócoli, mais conhecida como Dona Naná. Nasci na maternidade do grupamento de engenharia em 2 de fevereiro de 67. Completamos agora meio século de vida no último dia 2 de fevereiro. E gosto muito de João Pessoa, mas sou uma pessoa extremamente identificada com a zona rural, com os municípios do interior do estado da Paraíba. Deputado, o senhor é formado em advocacia. Isso. Como é que o senhor começa essa trajetória política? Como é que veio a ideia para o senhor entrar na política? Olha, na verdade a ideia veio do meu pai, que nunca foi político, mas que gostava da política. Em 1988, eu com 21 anos de idade, meu pai disse, estava terminando meu curso de Direito, disse: meu filho, eu quero saber quantos amigos eu tenho em João Pessoa. Eu quero que lhe lançar candidato a vereador. Eu disse: mas meu pai, que ideia é essa? Ser vereador de João Pessoa? Eu disse: vá, meu filho, que eu quero ver quantos amigos eu tenho em João Pessoa. E já em 1988, praticamente 30 anos atrás, eu tive quase 1000 votos em João Pessoa e perdi a eleição. Fiquei como segundo suplente do PFL na época, partido da minha primeira candidatura a vereador João Pessoa. E logo após isso, fui agradecer aos eleitores. Sempre gostei muito de rádio, sempre gostei muito de comunicação, de televisão. E fui agradecer nas emissoras de rádio, desejar um Feliz Natal ainda em 1988, tendo perdido a eleição. E em 1992, nos elegemos vereador de João Pessoa, 96, 98 nos candidatamos a deputado estadual, em 99 entramos na Assembleia Legislativa como suplente de deputado estadual, e de lá para cá, graças a Deus, pela vontade de Deus e a generosidade do povo da Paraíba, nós estamos aqui no 5º mandato consecutivo e no 7º mandato no total, porque nós tivemos mais 2 vitórias como vereador na cidade de João Pessoa. O que faz de ser um dos deputados, dos parlamentares mais antigos com mandatos consecutivos? Felizmente, graças a Deus, né, a Paraíba tem reconhecido durante todos esses anos, desde 1998, o meu trabalho como parlamentar aqui na Assembleia Legislativa, e eu tenho renovado sucessivas vezes os mandatos, sempre com muita dificuldade, porque o nosso mandato é pautado na prestação de serviço coletivo, meu mandato é pautado no atendimento nas classes que represento aqui na Assembleia Legislativa, como os professores do Estado, a Polícia Militar, a Polícia Civil, os agentes penitenciários, a Defensoria Pública, que sempre teve em Trócoli Júnior uma voz aqui na Assembleia Legislativa. Então são essas pessoas, o trabalhador rural, o homem do campo, que me conhece muito, eu sou muito identificado com o campo, como disse anteriormente, e são essas pessoas que me trazem todas as eleições de volta à Assembleia Legislativa. No próximo ano, em 2018, nós estaremos indo para o 6º mandato na Assembleia Legislativa. E eu espero em Deus, em primeiro lugar, estar correspondendo
a todos os nossos amigos de João Pessoa e da Paraíba, e que a gente possa realmente concretizar uma eleição mais fácil em 2018, já que 2014, eu gosto muito de dizer que foi uma eleição muito sacrificada para mim, principalmente interiormente falando. Intimamente foi uma eleição que me marcou muito, mas que eu superei isso com muito trabalho já de 2014 para cá e tenho absoluta certeza que em 2018 tudo dará certo. Muito bem. Deputado, quando o senhor não está respirando esse clima da política, o que é o senhor respira fora? Olha, eu respiro minha família, que me alimenta, meus pais, meus filhos, que me alimentam muito de energia, de motivação para que eu possa dar continuidade. E eu sou um amante da natureza. Eu gosto muito do mar, eu gosto muito de náutica, eu gosto muito de trilhas. Eu faço muitas trilhas no interior da Paraíba, conhecendo a zona rural de vários municípios. Eu poderia dizer que dos 223 municípios da Paraíba, eu conheço pelo menos uns 180 bem. Então, gosto muito de visitar o interior da Paraíba, né? Gosto muito de ir à casa dos meus amigos. Eu tenho DNA italiano, sou neto de italiano e gosto muito de comer também, né? Por esse motivo, eu pratico esporte, eu gosto de pedalar, eu faço minha academia diariamente, de segunda a sexta, justamente para não ficar muito gordo, né? Porque quem gosta de comer muito, se não gastar energia, fica muito gordo. Nada contra quem é gordo, mas eu sempre fui um desportista e com 50 anos de idade pratico normalmente 5 dias por semana o meu esporte, porque me ajuda inclusive a cuidar da minha mente, que é sempre muito ocupada, muito cheia de dificuldades, de estresses, principalmente devido ao volume de problemas que eu escuto todo dia das pessoas. Eu gosto muito de conversar com as pessoas, de ouvir as pessoas. Aqueles que me procuram aqui na Assembleia Legislativa recebem de mim toda a atenção e todo o respeito devido. E, logicamente, você acumula também o problema das pessoas que você gosta. Eu tenho amigos de infância, por exemplo, nessa crise econômica que o Brasil enfrenta, que no meu tempo de infância estudaram comigo, lancharam comigo, brincaram comigo, e que hoje tem necessidade de tudo. E isso machuca a gente. Então eu procuro sempre fazer a minha parte, atender as pessoas com muito carinho, com muita atenção, mas principalmente sempre tentando dar uma palavra de conforto, uma palavra de motivação e, quando posso, ajudo também. Os meus amigos e meus correligionários que me procuram na Assembleia Legislativa não contam nunca com mentira nem com enrolada. Quem me conhece de perto sabe do meu modo de ser. Eu sou um cara extremamente positivo e proativo nas coisas e espero que esse trabalho que eu exercito há 25 anos seguidos, são 25 anos de mandato seguidos, graças a Deus e à população da Paraíba, eu espero que esteja cada dia atendendo mais os anseios da população da Paraíba. Eu gosto muito de dizer que a política é uma coisa linda, quando ela é feita para o bem. Existe a politicagem e existe a política. Eu faço a política. A política para atender os meus amigos dos municípios que represento, com água, com poços, com habitação popular, com creche, com estrada, com hospital, com posto de saúde. Essa é a verdadeira política que eu gosto de fazer. Então eu espero a cada dia poder fazer mais e a cada dia poder corrigir os defeitos que a gente tem. Quando a gente chega aos 50 anos, eu friso muito os 50 anos que completei, porque foi uma coisa muito marcante para mim, meio século de vida. Você já tem a certeza que você já passou da metade da vida. Então eu quero usar essa maturidade com 50 anos de idade para ser sempre uma pessoa melhor, para corrigir dificuldades interiores, que todos nós temos dificuldades interiores, cuidadamente, né, para que eu possa também ajudar as pessoas que precisam, né, com a cabeça tranquila, com a cabeça equilibrada,
mas principalmente sempre orientando essas pessoas, né, a terem uma vida melhor e uma vida mais feliz. Deputado, o senhor começou a carreira pública, na área política, no ano de 92, como vereador na Câmara Municipal aqui de João Pessoa. O que marcou para o senhor nessa passagem pelo Legislativo Municipal? Na verdade, como vereador com mandato, nós começamos em 1992. Minha carreira política começou em 1988. E eu reputo a Câmara Municipal de João Pessoa de 1992 como a Câmara mais competente, modesta parte, de toda a legislatura da história da Câmara. Lá saiu governador, prefeito, deputado federal, deputado estadual. Lá saiu Ricardo Coutinho, saiu Domiciano Cabral, que foi deputado federal, Rui Carneiro, que foi deputado federal, Luciano Cartacho, prefeito de João Pessoa, Ricardo, que foi prefeito de João Pessoa, e quase uma dezena de deputados estaduais aqui para a Assembleia Legislativa. Avenzo Arruda, que foi deputado federal. Evásio Bezerra. Evásio Bezerra aqui, deputado estadual. Doutor Aníbal Marcolino, grande companheiro, grande médico. Então, a deputada Nádia Paletó, que também foi deputada aqui, foi vereadora conosco na Assembleia Legislativa, na Câmara Municipal, desculpa. Então, a legislatura de 1992 da Câmara Municipal de João Pessoa foi de onde saíram as maiores lideranças políticas emergentes do estado da Paraíba. E isso é motivo de orgulho também para mim, não de vaidade, mas de orgulho, porque nós fizemos e cumprimos nosso papel como vereador em João Pessoa. Muito bem. O programa Impressões de hoje, nós estamos entrevistando o deputado Trócles Júnior do PROS. Nós vamos ao intervalo e voltamos em um minuto. Estamos de volta com o programa Impressões, hoje conversando com o deputado Trócles Júnior. Deputado, já são 4 mandatos aqui na casa, uma experiência considerável. O que é que o senhor destaca nesse tempo aqui na casa? Olha, principalmente a defesa daquelas pessoas que precisam muito de voz. Eu fui o parlamentar que, por exemplo, regulamentei a linguagem dos surdos, a Libras, aqui na Paraíba. Eu fui o primeiro parlamentar que garanti emendas no orçamento do Estado e do município de João Pessoa para atender portadores de necessidades especiais. Eu fui o primeiro parlamentar que garanti emendas para a recuperação de dependentes químicos. E eu reputo a dependência química do crack hoje na Paraíba como o maior problema que a Paraíba enfrenta nos dias de hoje. A Paraíba, proporcionalmente ao Brasil, é o Estado que mais se consome crack e é o estado também que mais morrem jovens dependentes químicos, não é, no Brasil, proporcionalmente. Então, eu sempre tive uma preocupação muito grande com esses temas e acho que a minha passagem aqui na Assembleia Legislativa foi muito marcada também em defesa dessas pessoas. O dependente químico, ele não é um criminoso. O dependente químico é uma pessoa que tem uma doença que precisa ser tratado e que tem cura. Então, nós incentivamos aqui vários órgãos que têm um trabalho excepcional com a recuperação de dependentes químicos, a exemplo da Fazenda Esperança, da Arquidiocese, a exemplo da Cidade Viva, do nosso pastor, querido pastor Sérgio Queiroz. Então, nós queremos continuar aqui na Assembleia Legislativa, não como vaidade pessoal, ou como muitos que não tem entendimento do que faz um deputado estadual, imagina que você está deputado estadual e está pelo salário de deputado estadual. O meu salário é exatamente idêntico ao de um desembargador, de um procurador de justiça, de um conselheiro do Tribunal de Contas, não é, de um juiz, não tem diferença o meu salário. Com um parênteses que a gente deve abrir, não é, aqui
A gente trabalha e muito pela sociedade paraibana. Então, o servir, e é isso que eu quero dividir com o telespectador, o maior prazer que eu tenho como deputado estadual, como parlamentar paraibano, é o servir. É você passar ali numa estrada, ou num hospital, a exemplo do hospital de Itabaiana, que eu consegui no governo Maranhão, a exemplo do hospital de Itapororoca, que eu consegui no governo Maranhão, a exemplo do hospital de Mamanguape, regional de Mamanguape, que quando terminou o governo Maranhão, eu passei 1 ano e 6 meses trabalhando para a efetivação do projeto na Secretaria de Saúde do hospital de Mamanguape, na área de engenharia e arquitetura, e garantir recursos de R$11.800.000 para a construção daquele hospital. O governador Ricardo Coutinho construiu e inaugurou o hospital, mas pegou o projeto pronto e o dinheiro depositado em conta. Então teve a minha participação nisso, graças a Deus. Consegui, por exemplo, para a Paraíba, 6 escolas técnicas pelo PROS, o meu partido, pelo FNDE, que estavam perdidas. O governador sabe do meu trabalho como secretário da articulação política, ao lado do senador Lira, para que essas escolas não fossem perdidas. Escolas profissionalizantes, né, que foram divulgadas e liberadas pelo governo federal. Cada uma no valor de R$14 milhões. Multiplique por 6. Então, tudo isso é importante eu dividir isso com o telespectador, para que ele saiba, e com o internauta, para que ele saiba o papel verdadeiro de um deputado estadual, de um parlamentar que gosta de trabalhar. Então, nós vamos continuar nessa linha e tenho absoluta certeza que terei o reconhecimento do povo da Paraíba com esse trabalho incansável, né? Essa energia que eu tenho de trabalhar diariamente 12, 14 horas por dia, sempre servindo. O prazer do servir, dinheiro não paga. E esse prazer eu não quero abrir mão. Deputado, o senhor está associando muito bem a política ao servir ao povo, mas qual é o sentimento do senhor em ver que outros parlamentares, que outra classe política tem sido mergulhada na corrupção, manchada por essa coisa que está tomando conta da insatisfação do povo brasileiro? Olha, não são políticos, são politiqueiros, né? Uma das maiores tristezas que eu tenho na vida pública é ser generalizado. Todo político calça 40, eu calço 41. Tenho defeitos, porque agora eu vou plagiar Jesus Cristo. Quem não tiver pecado, atire a primeira pedra. Eu imagino que as pessoas têm que saber fazer escolhas. E as pessoas precisam definitivamente aprender a votar. O eleitor que cobra por um voto, ele também tem culpa da situação que o Brasil vive. O eleitor que cobra para votar num deputado estadual, um federal, um governador, um senador, ele tem responsabilidade pela situação que o Brasil vive. Então eu não faço parte disso. Eu procuro a cada dia aperfeiçoar mais meu mandato e prestar o serviço coletivo. Porque ninguém consegue ajudar. Eu preciso de 30 mil votos para ser deputado estadual. Eu não posso ajudar 30 mil pessoas individualmente, mas eu posso ajudar muito mais de 30 mil pessoas coletivamente. Posso dar um exemplo. O Hospital Regional de Itabaiana, que nós inauguramos no governo Maranhão, ele serve a 130 mil pessoas. Então, eu pude colaborar e contribuir para que esse hospital fosse construído e inaugurado. Então, eu me sinto extremamente feliz de ver o hospital lá de pé, atendendo a uma população de 130 mil pessoas. Agora, eu não poderia fazer ou dar essa ajuda individualmente. E é isso que nós temos que separar, né? Aquele eleitor que vende o voto, que troca o voto por favores individuais, é um eleitor que não pode exigir dos politiqueiros. Agora, o que procura saber quem é o seu parlamentar,
procura saber o comportamento do seu parlamentar, principalmente politicamente falando, nas regiões que ele representa. Aí sim, aí você pode cobrar dele, pode procurá-lo, pode vir aqui à Assembleia Legislativa, pode mostrar, por exemplo, como eu tive hoje mesmo aqui uma notícia de que uma escola em determinado município precisa de uma reforma. Eu já consegui essa reforma com o secretário da Educação, o competente secretário Alessio Trindade. Então é por aí que eu imagino a política. Deputado, o senhor tem um alcance, com esse trabalho em vários lugares do Estado. Já são 4 mandatos como deputado estadual, 2 como vereador aqui da capital, mas já passou pela mente do senhor em ser gestor no executivo? Olha, hoje é uma coisa que não me atrai mais muito. Eu já tive um sonho de administrar a cidade de Cabedelo, mas a população de Cabedelo ainda não está preparada para as mudanças. 80% da população de Cabedelo, infelizmente, ela foi viciada durante 35 anos a cobrar pelo voto. E 20% quer mudança. 20% são pessoas que querem mudar Cabedelo. E eu nunca vi 80 perder para 20. Então eu abdiquei de Cabedelo para ter paz. Porque quando eu ensaiei uma candidatura em Cabedelo, que é uma cidade que recebe aproximadamente 13 milhões de reais por mês e tem apenas 30 quilômetros quadrados, 31, era uma cidade que era para ser uma vitrine para o país. E é uma cidade que tem pobreza extrema, miséria. É o maior índice de consumo de droga na Paraíba, é a cidade de Cabedelo. Por quê? Porque Cabedelo tem, por exemplo, 11 ginásios esportivos, 9 ginásios não funcionam. Quer dizer, o esporte é a grande saída para salvar o jovem da droga. E a cidade de Cabedelo, que é campeã de consumo de droga na Paraíba, os gestores não se preocupam com isso. Então eu fiz a opção pela paz e pela família. Por essa razão, abdiquei de um cargo no executivo. Cargo no executivo, hoje, é sinônimo de muita dor de cabeça, né, e principalmente de dificuldades. Então eu estou muito mais hoje, muito mais feliz como deputado estadual, que eu consigo atender, né, a muitos municípios que eu represento, do que estar gerindo um município só. Vou continuar como deputado estadual, não tenho aspiração de ir a Brasília ser deputado federal, iria a Brasília se fosse para ser senador da República, aí talvez eu pensasse. Mas isso é no tempo de Deus, né? E Ele é quem decide tudo nas nossas vidas. Eu creio firmemente, entrego todos os dias a minha vida a Deus, para que Ele me ilumine, me oriente e para que Ele me dê sabedoria, para que eu possa enfrentar todos os dias as dificuldades que enfrento, principalmente querendo servir ao meu próximo e aos amigos que eu represento aqui na Assembleia. Para encerrar, me parece que o deputado é um homem de fé. Muita fé. Muita fé. Eu tenho muita fé e posso dizer publicamente, que eu não uso o nome de Deus em vão, né, que Deus transformou minha vida e me usou e me usa para que eu possa também tentar transformar a vida das pessoas. Enquanto eu tiver essa energia e Deus me der essa energia para que eu possa servir, eu continuarei honrando e cumprindo o meu papel de parlamentar e de deputado estadual. Muito bem, deputado, queria agradecer a sua presença aqui no programa Impressões. Eu que agradeço, né? Eu quero abraçar todos os telespectadores, a todos os internautas, pedir que vocês possam dar sugestões pelo meu Instagram, pelo meu Facebook, pelas minhas redes sociais, que vocês possam adentrar, conhecer o meu trabalho, me seguirem para ver o que é o dia a dia de um deputado estadual que gosta de trabalhar. Né? E, por favor, e aí é um apelo que eu faço ao eleitor, não generalizem, né? Procure acompanhar o seu parlamentar. A maioria dos eleitores da Paraíba, que você hoje pergunta em quem votaram na eleição passada, eles não sabem. Então a política é uma coisa bonita, a gente usa a política para fazer o bem. O feio é a politicagem, né? São os politiqueiros que não têm compromisso. Eu, graças a Deus, tenho compromisso com o que faço.
E eu peço a vocês que acompanham o meu trabalho, né, em favor dos portadores de necessidades especiais, dos dependentes químicos, em favor dos diabéticos, né, dos que têm necessidade do remédio de uso contínuo, dos portadores de câncer, dos transplantados, que sabem do meu compromisso, né, com todos vocês. Acompanhem nosso trabalho, para que a cada dia a gente possa fazer mais. Quero deixar o meu abraço fraterno a todos os professores do Estado, aos meus amigos da Polícia Militar e Civil, aos agentes penitenciários, fazer o registro de um projeto indicativo ao governador que eu fiz já esse mês, pedindo que ele remeta em caráter de urgência para a Assembleia Legislativa um projeto que garanta, por invalidez ou por morte, para os nossos policiais, civis, militares e agentes penitenciários, que não tenham nenhum prejuízo no seu salário, porque, para se ter ideia, e eu quero abrir esse parênteses, me perdoe, pode, para o telespectador, nosso delegado, doutor Leonardo, que foi baleado na cabeça na cidade do Iraúna, que está inválido em cima de uma cama, a sua companheira, a mãe de seus filhos, teve um prejuízo de 43% no seu contra-cheque. Então, eu estou querendo dar segurança àqueles que dão segurança aos meus filhos, à sociedade, que são os nossos queridos policiais militares, civis e os agentes penitenciários, que ele tenha a certeza que, saindo de casa e acontecendo algo, como aconteceu com o delegado Leonardo, ele não terá nenhum prejuízo nos seus vencimentos, no seu salário. Então, eu reputo como o projeto mais importante que chega na Assembleia Legislativa nos últimos tempos. E eu espero em Deus que isso aconteça o mais rápido possível, né, para que a sociedade possa apoiar aqueles homens que estão por trás de uma farda, dando segurança aos nossos filhos e aos nossos familiares. E o programa Impressões termina aqui. Muito obrigado pela sua companhia e a gente se vê logo em breve. Até lá!